Fala, meus amigos, daquele jeitão, mais um Toco Doc no ar e... Não tá entendendo nada, né? Ó, tô aqui a caráter, mas eu não sou o Danilo transformado em outro apresentador, não. O Danilo já vai entrar aqui pra falar com vocês e sim, vocês estão no local certo, vocês estão no melhor canal a respeito de Tokusatsu aqui no YouTube. Não se confundam, não tem dois Danilo, não. Sem desespero, hoje é mais um crossover com o canal Coleção em Ação Show do meu amigo Taily Fábio. A gente tá gravando, logicamente, em remoto, mas estamos aqui para apresentar bonecos de Jiraiya. Você que é fã do Jiraiya, fica aí que vai ter mais informação do que na escritura de Paco. Para quem tá chegando agora, vale relembrar rapidão aqui que o Jiraiya passou no Japão em 1988, no Brasil chegou em 1989 pela TV Manchete e contava a história de uma inscrição dividida no meio para encontrar Paco e a família Togakuri. Protegia a metade dela ali, enquanto que sempre vinha um ninja confrontar para tentar roubar a peça, né? Família dos feiticeiros sempre armando alguma coisa ali, ou vinha um ninja de algum lugar do mundo para tentar pegar aquela outra metade e conseguir a escritura completa de Paco. Se você caiu de paraquedas nesse vídeo e nunca assistiu Jiraiya ou quer relembrar, vai! A série é muito legal e tem um monte de plataforma que disponibiliza a série de maneira legal no Brasil, tá? E tem vários crossovers do Coleção em Ação mais Tokudok, tem um monte de vídeo aqui no canal também, tem vídeo lá no canal do Taily. Vai depois dar uma olhada, assiste, se você gosta de bonecos, colecionáveis, figuras e informação sobre elas, que acho que você não vai se arrepender. Se você gostou dessa ideia do Jiraiya, vai ver que já tem Jaspion, já tem Giban, enfim, dá uma procurada depois. E hoje é o dia de mostrar essas duas figuras do Jiraiya da Glaslit. Você teve algum dos dois? Teve os dois? Deixa nos comentários. Esse aqui eu ganhei, chegou na caixa postal. Vocês lembram quando eu publiquei o vídeo, né? Ramon Garcia, de Viçosa, Minas Gerais. O ninja favorito dos BR. E não é só um Jiraiya, não. Temos um outro Jiraiya agora com a roupa completaça. Ramon mandou benzaço. Brigadíssimo, cara. Ah, eu vou dizer, Danilo, esses Jiraiyas que você tem aí, olha, eles são verdadeiras relíquias, mas não é só por ser antigo, não, é porque são brinquedos realmente legais, são brinquedos que lembram um tempo muito bom, lembra aquele tempo que a gente chegava correndo da escola para tomar café, para tentar, né, já ligar a TV, ver se ninguém tava ali, para já pegar aquelas nossas séries japonesas preferidas que naquela época passavam na parte da manhã e também no final do dia? Pois é. Era uma época muito boa, né? E a Glaslit em si também tem uma história muito legal, uma empresa que tem muita coisa. Então, como eu costumo dizer lá no canal, a Glaslit fazia aquela picaretagem do bem que só os anos 80 e os anos 90 podiam proporcionar pra gente. Ah, e esse Jiraiya grandão aí, por exemplo, olha, é conhecido como Jiraiya Série Luxo, todo bonitão, com espada olímpica, viseira e ombreiras, que davam aquela proteção extra que o Torra passava a usar ao longo da série. E só de olhar, vai dizer que não parece que a estrutura do personagem não é bem familiar, naquela coisa meio déjà vu, pois é, principalmente para quem tinha vivido como criança os anos 80 e curtia demais o desenho do Rambo e a Força da Liberdade. Tudo porque quem lançou os brinquedos do Rambo por aqui foi a Glaslit, inclusive essa linha foi campeã de vendas entre os dias da criança e os natais ali de 1987 e 1988, e ajudou a tirar a empresa de brinquedos paulista de uma falência que era quase certa. Isso explica bastante do porquê a Glaslit reutilizava moldes, né? Tinham todos os pequenos consumidores, nós na época, por que não, né? E aí era muito mais fácil para eles, já tava meio que na mão o negócio. Era só, na verdade, fazer mais, trocar uma peça a outra, uma cor a outra, né? E naquela época ainda podia fazer propaganda na TV, vocês lembram disso? No mundo de Rambo, um ataque no pântano. Cadê? A aventura já tem nome, coleção Glaslit. Coleção Jiraiya, da Glaslit. E olha, Danilo, vê se isso não é poético. Lá no começo dos anos 90, a Glaslit estava passando por um novo perrengue, não só ela dessa vez. Várias empresas de brinquedos de São Paulo, de vários lugares do Brasil, estavam passando por um perrengue por conta daquela abertura de mercado que a gente sabe muito bem que teve, né? Que veio uma porrada de coisa chinesa pra cá e tava acabando com todo mundo. E aí, foi bem nessa época ali, por 1991, que chegou essa turma toda, Jiraiya, Giban, enfim. E aí, com isso, vieram novos heróis da TV que ajudaram a tirar a Glaslit do prejuízo e ela criou um monte de brinquedos legais que, eu vou dizer, hein, todo mundo queria ter. Nessa época, a Glaslit já acreditava em brinquedos de Tokusatsu. No começo não foi assim, né? O Sr. Toshihiro Higashira
teve que criar Everest Brinquedos porque a Glaslit não estava muito abrindo os olhos para isso, até que deu uma bombada boa, eles falaram, opa, senta aqui, vamos conversar de novo. Inclusive tem um papo aqui no canal onde o seu Toshi comenta isso, uma palestra que a gente deu gravada em Curitiba, eu deixo o link na descrição para vocês. E se não, se dá uma procurada no YouTube aí, palestra Jasper Changeman 30 anos, ele conta um pouco dessa história aí. Depois disso, a Glaslit abriu a cabeça, falou para ele, vamos sentar aqui conversar, como eu comentei, e até chegou um ponto ali naquela série dos anos 90, que a própria empresa pedia os bonecos, pedia os moldes dos bonecos japoneses. A Glaslit encabeçou a vinda de tudo aquilo do Japão naquela época. E aí, como todo mundo queria, vendeu bem demais e isso deu uma nova sobrevida para a Glaslit. E é aqui que está o pulo do gato e o link entre as duas coleções de décadas diferentes. Já que para criar o Jiraiya versão luxo, a Glaslit malandramente pegou o molde dos ninjas do Rambo, já que serviam tanto para o ninja bonzinho, o dragão branco, quanto para o irmão malvadão, o dragão negro, e fez esse Jiraiya bonitão em cima dos ninjas dos anos 80. Claro, acrescentando a armadura do peitoral, que foi nova, e o capacete do Jiraiya, que também foi novo, além da espada olímpica, e pronto. Tome um incrível ninja versão mais que luxo para a criançada do início dos anos 90, e a sacada foi genial demais, hein? E o legal é que esse Jiraiya de luxo ele era vendido tanto numa versão cartelada, sendo mais baratinho para se ganhar de presente num dia das crianças da vida, quanto numa versão dentro de um kit chamado Na Rota do Perigo, onde o Jiraiya tinha uma moto e um carro que obviamente não eram nem perto de ser na mesma escala que o boneco. E Danilo, eu duvido você me apresentar uma coisa mais sensacional que o poderoso Helicon, o helicóptero do Jiraiya. E é doido que isso nem existia na série, né, Taylor? Porque no máximo que a gente viu de um helicóptero aí é aquele trechinho da abertura e nada mais. E aquela parte, inclusive, que ele salta no caminhão. Foi isso. É tipo aquele outro tanque, o tal do Tanque Ninja. Novos veículos. Coleção Jiraiya, da Glaslit. A Glaslit foi bem além, criou o Helicon, que era o helicóptero de Jiraiya, só que na verdade ele nada mais era do que o helicóptero do Rambo, o Skyfire, numa nova cor ali e sem alguns equipamentos como metralhadora, essa coisa toda, que o Jiraiya não precisava. Eu costumo dizer, né, ou costumava dizer quando eu era pequeno, que na verdade o Helicon nada mais era que o próprio Jetfire, que o Rambo vendeu depois que se aposentou das batalhas lá no final dos anos 80 e o Jiraiya começou a lutar com o Império dos Ninjas nos anos 90. Peraí que me ocorreu uma curiosidade aqui, quase que desnecessária, né? Mas falando em Skyfire, como produto aí, o helicóptero do Rambo, Skyfire foi o nome em Power Rangers do Jiraiya na versão lá em 2017 do Super Ninja Steel. Por isso que eu falei que era quase desnecessária, né? Esse personagem não tem nada a ver com o Jiraiya. Aliás, já que usaram o Jiraiya lá, eles podiam ter lançado um boneco mais atualizado ali. 2017 tem um boneco de Jiraiya novo na coleção, ia ser bonito, hein? Ah, mas aí, não, mas a gente chama de Jiraiya, fica tudo certo, ia ficar bonito aqui na estante, né? Poderiam ter feito. E esses brinquedos do Jiraiya, eles eram tão sensacionais, mas tão sensacionais, que além dele pilotar um helicóptero, ele ainda podia acelerar pedreira dentro montado na incrível Flash Moto, que era provavelmente apreendida em alguma batalha do Rambo contra a Savage, já que originalmente ela era a motoca do vilão Mad Dog. Aí foi só a Glaslit repintar a lataria de vermelho, tirar a metralhadora, porque novamente o Jiraiya não precisava, né, a metralhadora que tinha na traseira, e vender para o ninja japonês. Para você que está curioso com os movimentos, esse Jiraiya ele movimenta o braço, basicamente, e de volta, tá? A espada sai, obviamente, a cabeça não se mexe, o outro braço também, lógico. A perna ela dobra para trás e faz o movimento de pernas normais, exatamente como era o ninja do Rambo. Agora, falando do outro Jiraiya da Glaslit, o Jiraiya de vinil, ele também foi vendido por aqui dentro de cartela e era uma opção mais barata para os papais, para as mamães, darem para a criançada em datas talvez que não fossem tão especiais, né? Quem sabe num dia da criança. E o legal desse Jiraiya de vinil, Danilo, é que provavelmente ele foi 100% criação brasileira pelas mãos da turma da Glaslit, lá como o seu Wilson Iguchi, que era um dos modeladores da fabricante paulista lá naquela época. Tanto é que existem alguns relatos, eu não posso comprovar, nunca vi pessoalmente, mas a galera comenta bastante ao longo desses anos, que na verdade esse Jiraiya de vinil, ele tinha uns 3 ou 4 moldes
que vieram mudando ao longo do tempo, né? Começaram a mudar primeiro ali nos encaixes, eram um pouco diferentes, foram evoluindo isso, e também na cor das espadas que acompanhava o personagem nas cartelas. E isso mostra que realmente a Glaslit tinha pressa para colocar o Jiraiya no mercado, tinha pressa para começar a ganhar dinheiro com isso, e veio ali ajeitando o molde no meio do caminho. Olha, eu não sei o que você acha, Danilo, mas para mim esse Jiraiya brasileiro, ele é até mais bonitinho, né? Mais gracioso, vamos dizer assim, que a versão original japonesa, que era feita pela Bandai. Sei lá, parece que o japonês gostava de fazer os bonequinhos mais durões naquela época, com uma posição meio esquisita no braço, não sei. E já que eu mostrei a movimentação do outro Jiraiya, deixa eu mostrar o de vinil. Esse aqui, o de vinil, ele tá um pouquinho acabadinho, mas é de coração. Ele tem a movimentação dos braços, é isso aqui que você tá vendo, isso aqui que você tá vendo. Cabeça diferente do outro. Essa aqui mexe, apesar de estar fazendo não, é um sim. E a perna, ela mexe, mas ela é dura, né? Ela não tem o movimento do joelho como o outro tem. Então é um Jiraiya bem mais firme, vamos dizer assim, que mexe muito menos, mas tem uma bela de uma vantagem, principalmente para mim, que deixo na prateleira. Se cair, não machuca a figura aqui, viu? Eu gosto dos bonecos de vinil por isso. Já tô ansioso para fazer um próximo vídeo, espero que a galera também queira, né, mais coleção em ação show aqui no Tokudok, assim como eu quero também Tokudok lá. Quero vocês visitando o canal, já que vocês gostam de Tokusatsu também, né, arrisco dizer que vocês gostam de nostalgia, então vai ser todo mundo muito bem-vindo lá. Não é legal demais como esses bonecos não são só bonecos, não são só pedaços de plástico que se parecem com o Jiraiya, eles têm umas cargas de história, principalmente aqui no Brasil, né? Eles têm umas cargas de nostalgia, de história, e além de ficar muito legal na coleção, eu pergunto de novo, se você teve ou tem algum desses aqui, deixa nos comentários, quero muito saber quem compartilha da mesma coleção que eu aqui, que o Taylor lá também, seria muito legal de saber. Taylor, obrigado demais por trazer todas essas histórias para cá, obrigado por participar. Tô ansioso para voltar aqui também, então um grande abraço, valeu demais.